Tô aqui relaxando minha cabecinha. Vocês devem imaginar como tá aqui, né? Cheio de coisa. Gente, ó. Eu vou perder o leilão do Neymar. Eu vou perder. Ah, a Simone vai. Kaká já me ligou aqui me esculhambando. O amor da minha vida, que é a Simone. Eu vou perder o aniversário dela. Não fui pra Cannes. Pra um evento foda da Europa. Não fui pra Cannes, pro tapete vermelho de Cannes. Três coisas que eu estou deixando de ir para fazer essa Casa da Barra. Então eu quero todo mundo assistindo, viu? Pode anotar aí, bota no alarme. Terça-feira eu quero uma explosão de audiência. Certo? Então, só pra vocês verem, assim, de tantas coisas que eu abdiquei importantes de estar para poder fazer essa Casa da Barra pra você. Por isso estou aqui descansando hoje e amanhã, pra terça voltar com tudo. Sabe uma coisa que eu tô fazendo também? Um segredo aqui de bastidor. O São João da Vila desse ano também vai servir, porque eu tô convidando uma galera bem aleatória, assim, da internet, porque vai ser através do São João da Vila que eu estou montando a próxima temporada da Barra já, que já vai começar logo após o São João da Vila, inclusive. Aí eu viajo, vou pra Grécia, né, que é um lugar que eu amo muito. Chique, eles me chamaram novamente, aí eu vou, porque vocês vão comigo, óbvio. Aí pronto, tira esse tempinho de férias, voltando, já volto com a nova turma. E aí nessa nova turma vai ter uma galera completamente desconhecida, uma galera conhecida, já falei isso pra vocês, vai ter uma galera mais nova, vai ser um desafio pra mim também gravar umas pessoas mais novas, tipo 18 anos, 19 anos, porque isso vai atingir um outro público, isso é importante, e eu também tenho preciso atender esse público que me segue aqui, que quer ver essa galinha, tipo da dança, do passinho, sabe? Fazer essa mistureba toda. Tipo, vocês têm noção, vocês fazem ideia de quantos fenômenos saiu da vila e da Casa da Barra? Quantas pessoas hoje estão literalmente assim, tendo uma vida, meu Deus do céu? Sabe, carros que só grandes milionários têm, casas, viagens pelo mundo, contatos, sabe, funcionários, roupas de grife. Gente, foram muita gente. Muita gente, então assim é babado. Então, que as próximas pessoas que venham elas entendam que é uma coisa assim que milhões de outras pessoas vão morrer e não vão conseguir chegar às vezes, infelizmente. Então, é uma oportunidade assim única, bizarra, sabe? É uma emissora de televisão na internet, é uma emissora. Estão perguntando aqui, por que não deixa pra fazer a casa depois, vai pra todos os eventos? Porque meu coração não tá dizendo pra fazer depois. E eu obedeço meu coração, eu obedeço a minha energia. Eu só obedeço, óbvio, a Deus, e depois o que meu coração está dizendo. Ponto. Esse sou eu, sabe? E eu sei quando eu não faço na hora que é pra fazer, não sai do jeito que minha energia tá querendo. Eu tenho essas coisas, tenho essas fuleiragens, essas viadagens, não sabem disso. E primeiro o meu projeto, primeiro as minhas coisas, sabe? Tudo isso que eu falei para vocês é muito mega importante, mas vocês são minha prioridade. E eu quero dar um puta conteúdo, quero encher vocês de conteúdo, eu quero. Vocês me dão muito. Então, eventos, coisas incríveis assim, eu comprei uma casa justamente para poder participar de todos e levar vocês. Mas eu quero agora quero dar entretenimento. Quero fazer vocês rirem, quero se emocionarem, entendeu? Sabe aquela pessoa super interessante, sabe, que dança muito, ou que é muito carismático, ou que é carismática, ou que tem algum talento, sabe, aquela pessoa que rouba a sua atenção? Tipo, não precisa ser pessoa conhecida, famosa, certo? Mas alguém que, tipo, que é da sua rua, que é do seu bairro, que diz assim, caramba, imagina se essa pessoa tivesse o holofote certo. Então, assim, vai me indicando aí, vai me marcando aqui nas minhas fotos, colocando assim, Carlinhos, olha essa pessoa. Tá? Olha, sempre tem aquele menino carismático que dança na sua rua, ou aquela menina que chama a atenção de todo mundo por algum motivo. É isso, eu gosto de gente que puxa a atenção das pessoas, que as pessoas queiram ver. Então, vai me marcando, vai me mandando aqui em direct.